Salve, salve, galera! Beleza, beleza? Olha o meu pai aqui. Coincidência, hein? Então, domingão, finalzinho de tarde. 7:30. Boa noite aí pra todo mundo. Retornando da casa da namorada. É isso aí, galera. É, hoje até que não tá movimentado aqui a rua larga. Carro. Pessoal, desculpa aí os poucos comentários, hein? Meio concentrado no rolê aqui. Vai uma pizza aí? Ah! Big pizza! Pombinha, não vai bater na minha cabecinha. Chegando. Tem que ser ninja aqui. Não façam isso. Beleza, pessoal? Obrigado pela companhia. Um abraço para todos vocês. Tchau, tchau.